I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch. Baby. Okay, guys, am I going crazy? Yeah, probably I am. No, I'm not. Tô louca, gente? Que é isso? A professora começa a aula desse jeito? Okay, but we're going to talk about music, right? Okay? And it's something that I love. I love music. And do you know what happens when I like a music, a song? I listen to it like 500 times, like 1,000 times. É isso mesmo, gente. Quando eu gosto de uma música, eu escuto a música umas 500 ou 1,000 vezes, né? O pessoal aqui de casa reclama, né? Mas essa música de novo, sim, eu gosto de repetir até eu aprender a letra, até eu escutar, enfim. I love music. What about you? Do you like music? Music? Because we're going to talk about music, okay? Pages 18 and 19, we're going to talk about music. That's music to my ears. So, guys, what kind of music do you listen to? How do you listen to music? Que tipo? Kind? É tipo. Qual tipo de música que você escuta? I listen to many kinds of music, but my favorite is international pop. How do I listen to music? I listen to music on my laptop or on my cell phone, while I'm cooking, while I'm washing the dishes, while I'm working, while I'm driving my car. Okay? É assim que eu gosto de escutar música, enquanto eu estou cozinhando, dirigindo, enfim. Number two, do you know all of the devices pictured on this page? Do you use them to listen to music? Você conhece todos esses aparelhos que estão aqui? E você usa eles para escutar música? Which one? Maybe the cell phone. Acho que é most of the time you use your cell phones, right? Me too. I usually use my laptop too. Number three, do you think music is important? Why? Música é importante? Yes, of course, it's really important. In my opinion, music is able to cheer us up. Sometimes I'm feeling a little down, I'm a little sad, then I listen to a song that I like and I feel better. Isso acontece com vocês também? Que eu acho que a música anima a gente, né? Às vezes eu tô meio pra baixo, escuto uma música que eu gosto, já começo a me sentir melhor. Ok? So, guys, aqui vocês podem até dar um pause, vai lá. Faça, troque os símbolos por letras para descobrir quais são os tipos de música que nós temos aqui. Ok? Let's do this. Então, faça primeiro, depois você volta e faz aqui comigo. Ok? So, read the following definitions, é para você ler as definições, and guess the names of the music styles they describe. São os estilos, são os tipos de músicas que são descritos aqui. Then decode the symbols to check. Aí vocês vão ter que desvendar aqui os símbolos, né, para fazer aí. Finally, not in groups, okay. Vamos lá, letter A. This music style involves guitar riffs, powerful lyrics, and a backbeat rhythm. This one is rock, ok? Aí está escrito apenas rock, né? Mas people say rock and roll, né? Letter B. Distortions, extended guitar solos, and a really loud sound are characteristic of this music style. Metal, mas também, né, mais completo para dizer heavy metal. É um rock mais pesado, né?
Não sei também se é considerado rock and roll. É heavy metal, que é bem mais pesado do que rock and roll. Letter C. The basic form of this music style consists of verses and repeated chorus. Pop, né? Popular, vem de popular music, ok? Pop. Letter D. This music style is defined by being different from mainstream music. Tá. Alternative. Alternative, né? Música alternativa. Letter E. With digital instruments and a lot of technology, this music style is great for dancing. Yes, it is. Electronic. Okay? And I love this one. Electronic music. Okay? A maioria das músicas tocadas pelos DJs, né, são músicas são electronic music. Letter F. Also called rap, this music style consists of a mix of rhythmic music and rhythmic speech. Pode ser? Tem um tracinho ali. Hip-hop. Então, tá dizendo aqui que também é chamado de rap, né? You say rap or hip-hop. Letter G. Usually consists of ballads or dance tunes with simple forms accompanied by string instruments. Country. Country music, né? É, não é exatamente. Música sertaneja é sertaneja mesmo, né? Música, vamos dizer que a sertaneja é a música country, né? Do nosso país. Mas não é exatamente igual, né? Country music é diferente, né? Tem um... Não sei explicar, mas tem um estilo assim bem diferente, né? So you say country, tá? Não é country, it's country music. And I love American country music. Adoro a música country americana. Sertaneja também, algumas. Letter 8. Also known as R&B, tá? Rhythm and blues. Essa sigla aí é para falar de rhythm and blues. This music combines several musical instruments with a smooth vocal arrangement. Tá? Smooth, é leve, suave. Ok? Então, tá lá. É rhythm em cima e blues embaixo. Rhythm and blues, que é o que significa R, a sigla R&B. Letter 8. This music style has a strong rhythm with the beat on the foreground. Funk, né? Which is a very famous Brazilian style, né? Bem famosa aqui no Brasil. Okay, guys. So, listening to music... listening to music is great, don't you think? Você não acha? Because I think it's great and I love listening to music. Sometimes I listen to the same music like 1,000 times, okay? Until I get the lyrics. Até eu conseguir pegar mesmo a letra, okay? So guys, see you next class. No, I won't see you, but you will see me. And I hope you watch the videos, okay? Bye-bye. See you next class.